Oi, olha eu aqui outra vez. Hoje eu estou aqui para contar uma história bem bonita para você, que Jesus usou ela para nos ensinar uma grande lição. Essa é a história de um homem que tinha dois filhos, igual meu pai, que tem eu e meu irmão. Mas só que um dia, o mais novo resolveu pegar tudo que ele tinha e ir embora. Aí ele disse: "Papai, eu quero ir embora e preciso de dinheiro. Eu quero tudo que é meu." O pai ficou muito triste porque amava muito seu filho. Aí ele falou: "Por que você quer ir embora?" Aí o filho disse: "Eu quero ir embora porque já estou cansado dessa vida." O pai deixou ele ir. Enquanto o filho caminhava pela estrada, o pai encheu os olhos de lágrimas. Ele estava muito triste. O tempo passou e todos os dias o pai ficava olhando para a estrada esperando o seu filho voltar. Mas o filho nem pensava nisso. Ele gastava o seu dinheiro em festas, farras, em coisas que ele nem precisava. Pagava a conta dos amigos e todo mundo gostava de ficar perto dele só porque ele tinha muito dinheiro. Mas um dia, o dinheiro acabou. Os amigos foram embora, ele ficou com muita fome e sem dinheiro e muito sozinho. Ele procurou um emprego, mas a única coisa que ele sabia era cuidar de animais. Aí, ele arrumou um emprego para cuidar de porcos numa fazenda. Emprego mais fedorento. Logo, ele disse que tinha tudo. Deve ter sido muito difícil para ele. A fome que ele sentia era tão grande que dava vontade de comer a comida dos porcos. Eca, que nojo. Foi aí que ele lembrou do seu pai e pensou: será que ele vai me aceitar de volta? Se ele não me aceitar como um filho, pelo menos ele pode me arranjar um emprego na fazenda. Aí ele resolveu voltar, sujo, fedorento e sem nenhum dinheiro. O que ele não sabia era que desde o dia que ele foi embora, o pai esperava a sua volta. E quando o pai viu o seu filho de longe, correu, abraçou e chorou de felicidade. Não sei como ele aguentou aquele cheiro horrível, mas ele estava muito feliz para se preocupar com isso. O filho, sem entender nada, disse: "Pai, eu posso ser pelo menos empregado?" Mas o pai nem quis saber disso. Colocou um anel no seu dedo, deu roupas novas e mandou os empregados prepararem uma grande festa. É assim que o Papai do Céu faz com a gente. Ele não se importa com o cheiro mal que o pecado deixou em nós. Ele nos abraça, nos dá uma nova oportunidade e ainda prepara uma grande festa. Tudo isso só para me dizer: eu estou muito feliz que você esteja perto de mim outra vez. Tranquilo nos braços do meu pai,
do meu pai.